Eu gosto, eu confesso para vocês que eu gosto dessa possibilidade de você esbarrar com trabalhos. E daí, de repente, entra um fixer como o Reyes, né, o El Capitan, como vocês estão vendo aí, dando um trabalho desse para vocês. My client wants that site sucked into the cold vacuum of cyberspace. Scan the brief if you need more info. O que eu achei maneiríssimo nesse trabalho chamado Erro 404 é que a gente vai entrar num local para implantar um vírus para evitar que supostamente um corrupto consiga vencer as eleições. É claro que quando a gente avalia esse tipo de trabalho, várias perguntas podem ser levantadas. Ele é corrupto de forma baseado o quê? Numa análise pragmática? Ele é corrupto dependendo de quem olha? Ele é corrupto conforme a visão dos adversários ou ele é corrupto de fato? E outra coisa, se nós vamos tentar usar um vírus para impedir ou diminuir a probabilidade de eleição de alguém corrupto, quem é que vai ocupar o lugar que ele vai acabar abrindo? Porque vai abrir um vácuo que precisa ser preenchido por alguém. Quem vai ocupar esse vácuo? É outra pessoa tão corrupta quanto? Mais corrupta? Mas tirando a questão da parte política desse trabalho, o que eu gostei, claro, a parte política me interessou também, porque é a primeira vez, pelo menos para mim nesse jogo, que eu tô fazendo algo diretamente ligado à política de fato, né? Política mesmo, questão política de candidatos e a parte legislativa e executiva da parada. Mas também porque é um trabalho que, ao invés da gente roubar algo, ou tentar invadir, ou tentar, como é que eu posso dizer, distorcer uma porta de segurança, ou seja lá o que for, ao invés de tentar abrir um buraco para que a gente possa entrar, não, a gente vai implantar, a gente vai sabotar usando um aspecto do jogo que é muito forte, que é a questão da internet, a questão do netrunners, né, dos trilha-redes, a questão de vírus, que é uma parada completamente ligada com a nossa realidade. Isso aí eu achei muito da hora desse trabalho chamado Erro 404. É um trabalho que quem te passa, como eu disse, é o Fixer El Capitan. Você tem que, obviamente, entrar em contato com esse Fixer. Se você não tiver contato prévio com ele, possivelmente, se você passar por essa região onde eu tô agora, você enfim, você não vai receber esse trabalho. Eu acho, porque eu não sei se automaticamente quando você entra em determinadas regiões o Fixer, né, entra em contato contigo, não sei se isso acontece de forma automática. Eu me lembro que eu já tinha encontrado o El Capitan uns tempos atrás. Eu poderia fazer esse trabalho, inclusive agora, pensando melhor, eu acho que eu deveria ter feito esse trabalho do jeito mais rápido, mais sutil possível. Ou seja, entrando aí onde eu tô agora, contaminando o servidor da garagem com o vírus e vazando. Mas eu sou viciado em loot. Eu não falo isso assim em tom de piada, eu realmente sou viciado em loot. Eu tenho esse costume de querer abrir o mapa inteiro, de querer explorar tudo. E isso às vezes trava um pouco a minha gameplay porque ela fica muito longa. Eu não tô nem falando da gameplay que eu posto pra vocês no canal, eu tô falando da minha diversão com o jogo. Mas é um tipo do vício que é difícil você se livrar, porque quando você tem um jogo na sua frente, parece que tem essa força muito grande, involuntária, de você querer ver tudo, e você quer ler tudo, e você quer ouvir tudo, e você quer ir em todos os cantos e quer explorar. E como tem um adversário carregando equipamentos e carregando armadura e arma e seja lá o que for, você quer porque quer esse equipamento, essa armadura, essa arma dele. Então você vai tentar incapacitá-lo, seja letalmente ou não, para pegar esse loot. Eu acho que jogos, de uma maneira geral, quando você... Em primeiro lugar, obviamente, você tem que jogar do jeito que você acha mais divertido, mas eu vou tentar me policiar em Cyberpunk, vou começar agora. Eu vou tentar nesse jogo,
em Cyberpunk, tentar ser o mais objetivo que eu puder. E uma coisa que me agrada muito é eu tentar fazer o roleplay mesmo que sozinho, como eu agiria. Então eu sei que eu não iria atrás do loot de maneira enlouquecida. Eu tentaria fazer as coisas na maneira mais stealth, né? Mais, como é que é a tradução de stealth mesmo? Mais furtivamente, objetivamente, da maneira mais pacífica possível. Claro que existe a questão de que matar pixels é divertido para um caralho. Se eu não fizer isso, provavelmente o jogo vai perder bastante a graça. Um trabalho como esse, em que é interessante você fazer de maneira stealth e rápida, eu acho que eu vou tentar me policiar mais para seguir esse padrão, entre aspas, realista, ao invés de, oba, vou matar todo mundo para pegar o loot de todo mundo. Diga-se de passagem, eu faço isso, como eu disse, em todos os jogos, e no Assassin's Creed Valhalla que eu tenho jogado, eu também estou fazendo isso. Mas vou tentar um dia fazer de forma diferente para ver se a própria gameplay que eu gravar e postar no canal aqui vai ficar mais interessante. Mas como eu já falei algumas vezes, o meu personagem ele tem um foco grande em trilha-rede, né? Tem uma build bem forte em netrunning, e eu praticamente não troco tiro. Eu praticamente, não vou dizer que eu não troco, porque é legal pra caramba dar tiro nesse jogo, como eu já falei, a exaustão, mas eu uso demais as habilidades netrunners. E ali eu errei feio, eu tava tentando acertar aquele silo ali de acho que é gás, que eu queria causar uma explosão e, enfim, errei feio. E olha que eu uso o assistente de mira nesse jogo. Eu uso o assistente de mira e ainda assim eu erro pra caramba. Pode ver aí, ó, quantos tiros eu não errei nesse cara. Ah! Essa pistola que vocês viram ali, eu acho que eu já falei disso com vocês também, ela tem um adesivo do lado escrito Hex, H-E-X. Essa pistola, se eu não tô ficando louco, eu peguei ela com Dexter DeShawn. Eu peguei no corpo dele. Ou fui no corpo de um outro NPC com bastante importância no jogo. Esse mapa desse local que eu tô fazendo essa invasão aí para poder implantar o vírus, ele é meio que um labirintinho, vocês vão ver quando eu subir no telhado. Ele é um labirintinho, ele me lembrou, sabe o quê? Aquele campo de treinamento que tem no filme Tropa de Elite, o primeiro. Não sei se vocês vão lembrar, mas tem uma parte que o Capitão Nascimento, ele fica andando por cima dos containers, orientando a equipe dele e observando para ver se eles vão seguir o passo a passo correto numa invasão de um território. E é tipo um labirintinho, e eles têm que tomar cuidado com cada esquina, cada curva. Então agora que eu tô no telhado, vocês podem ver bem que isso é bem um labirintinho mesmo. Você tem que tomar muito cuidado, qualquer curva, qualquer lugar que vocês virarem, qualquer esquina, pode ter um adversário pronto para dar um tiro e ele pode ser fatal. E vocês olharem, se vocês olharem a parte do minimapa que fica no canto superior direito da tela, vocês vão ver que tá claro o labirintinho aí. Ah, esse fuzil de precisão meu é muito maneiro. Ele é muito maneiro por duas coisas que eu acho foda nele. Eu já falei essas coisas tantas vezes, mas eu sei que pode ter alguém assistindo ao vídeo e não viu o outro vídeo que eu falei, então eu repito. Eu não tenho problema em repetir as coisas. Eu gosto do fato. A primeira coisa que eu gosto pra cacete nele é o efeito sonoro. Essa é a primeira coisa. A segunda é que ele tem munição teleguiada. E entre as munições teleguiadas e as que ricocheteiam na parede, eu tenho um braço mecânico que eu posso trocar pelo braço que eu estou usando agora, que me permite usar armas com ricochete de munição. Eu tentei usar uma vez, e eu confesso que eu não curti. Deve ser maneiro usar o ricochete. É que eu não consegui usar ele muito bem. Eu não me adaptei. O meu estilo de gameplay não se adaptou muito bem ao ricochete. Então eu prefiro o teleguiado. O teleguiado, inclusive, ele não é tão forte quanto a munição normal. Acho que o ricochete deve ser a mesma coisa. O ricochete deve ser um pouquinho mais forte ainda
que o teleguiado. Mas eu gosto do teleguiado. Gosto muito. Muito, muito, muito. Essa minha prudência em fazer as coisas, tipo, ficar analisando muito o terreno, simplesmente não entrar antes de ter certeza que está tudo seguro, isso é um elemento de duas características. A primeira é que realmente eu sou muito meticuloso e extremamente pragmático quando eu estou tentando fazer um trabalho, ou enfim, uma quest. O segundo é porque eu sou um cagão do caramba, é cagaço. Então eu quero ter certeza que eu tô entrando num local que, se eu entrar, o nível de perigo tá completamente administrável. Ao invés de eu entrar num local que eu sei que tem, sei lá, 15 inimigos e eu entro antes de eliminar 10. Se for pra eu entrar e ter um local com 15 inimigos, eu vou tentar eliminar pelo menos uns 12 antes de entrar no local. Sabe essa música que tá tocando? Ela tá tocando porque ainda tem adversário dentro do local que você se encontra vivo, né? Ainda tem adversário vivo. A hora que você matar o último adversário do local, a música altera. Não sei se vocês já perceberam isso. Essa pistola Dex, eu falei que era Rex, mas na verdade é Dex, é D-E-X. É do Dexter The Show mesmo, agora eu lembrei. Ela é uma pistola lendária e ela tem vários perks e ainda tem uns slots que vocês podem instalar algumas coisas. Se vocês tiverem bastante engenharia, posso estar falando besteira agora, tá? Mas se vocês tiverem bastante engenharia, vocês podem trocar esses perks que vocês instalam nos slots, né, nos espaços. Mas eu posso estar enganado em relação a isso, porque uma vez que você instale um perk num espaço de uma arma ou de uma armadura, uma calça, uma bota, etc., eu acho que uma vez que você instale aqueles chips que vão te dar algum outro benefício, uma vez instalado, não dá para ser tirado. Tô na dúvida se você pode tirar dependendo do teu nível de engenharia ou se dane-se o nível de engenharia que você possua, uma vez instalado não pode mais ser retirado. Não sei dizer ao certo. Agora eu vou fazer bastante loot aqui, então eu vou dar uma adiantada nisso, porque não é tão divertido para quem tá vendo a gameplay ficar me vendo fazer loot. E já vou dar uma acelerada aqui direto pro fim. Pois é, ainda tem mais uma pessoa, ainda tem mais um adversário dentro dessa área, dessa garagem.
ou desse espaço de várias garagens, e eu tenho que me livrar dessa mulher. Eu posso fazer abate não letal ou letal, mas como tá divertido matar pixels, eu vou matar. Olha lá. Tchau. Ah, é verdade, eu errei. Eu achei que eu tava com o meu fuzil e eu tava com a minha submetralhadora. Mas deu certo do mesmo jeito. Mas fala se não é maneiro, munição teleguiada. É muito maneiro, não é não? Se vocês repararem, ela pegou fogo. É por causa de um perk que faz com que a minha munição tenha uma chance de causar... De se tornar incendiária, né? Ela tem uma chance de causar... incêndio. Acho que não é esse o nome. Como é que eu diria? Combustão. Uma combustão no meu adversário. Olha que interessante esse cowboy, ele é meio... Você viu que estava sendo faísca ao invés de sangue? Ele era um ciborgue assim, bem avançado, muito interessante. Eu me lembro que quando eu vi isso, na hora que eu estava jogando, eu fiquei surpreso. Geralmente você vê uma poça de sangue, né? E ao invés de ter uma poça de sangue nele, tinha um monte de fio e faísca. Achei bem legal isso aí. E agora nós vamos instalar um malware no computadorzinho aqui, para poder prejudicar a campanha do outro cara. Se vocês soubessem a vontade que eu tinha. We nail one asshole to the wall and another rises up in the polls. Politics is fucking usual. Sorry, Johnny, but I don't have time for your little anarchist revolution. Yeah? Well, it'd be easier than slicing heads off a fucking Hydra. One more reason this city could use another nuke. Interessante o comentário do Johnny Silverhand, né? Bem interessante. Mas se vocês soubessem a vontade que eu tenho de falar umas coisas a respeito dessa parada de injetar um vírus no computador para prejudicar a campanha do outro, eu acho que eu nem preciso falar, né? Eu acho que nem preciso falar. Vocês mais ou menos adivinham o que eu queria dizer. Como não sou maluco de falar determinadas coisas aqui nesta plataforma, porque pode dar uma merda pra mim, então vamos deixar assim mesmo. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, deixa quieto. Mas é isso, é isso. Olha que legal. Tá vendo que eu preciso de força 8, eu tenho força 7 para poder abrir essa garagem? Olha o que eu vou fazer. Eu sempre guardo uns pontos, eu deixo uns pontos, eu não gasto tudo, porque eu nunca sei o que eu vou precisar. Então agora eu vou precisar da força. Então agora eu aumento a minha força e acesso para ver o que tem aí dentro. Foi um pouquinho decepcionante, confesso. Eu peguei um colete, o colete é bom, diga-se de passagem. O colete é bom, mas eu achei ele feio e fiquei com um colete que é um pouquinho mais fraco, mas é mais bonitinho. Eu achei mais maneirinho e fiquei com um colete mais fraquinho. Não muito mais fraquinho, um pouquinho. Mas é isso, a gente está quase chegando aqui no fim, vou mostrar o colete aqui para vocês. Aí ó, não achei muito maneiro não, não gostei do visual. Eu preferi voltar com o meu sobretudo.
Inclusive, essa roupa que eu tô usando agora nem é a roupa que eu tô usando mais. Essa gameplay já tem um tempinho. Mas como eu vou postar vídeo aqui direto, daqui a pouquinho vocês vão ver como é que é a minha roupa atual. E ela é muito maneira. Puta como ela é maneira. Inclusive, eu tenho uma dica pra dar pra vocês sobre armas. Porque eu vim errando. Eu tô errando desde o início do jogo. Eu tô cometendo um erro básico aqui, que nem é tão básico assim. Toda vez que vocês virem essas armas no inventário de vocês, acreditem, o visual que vocês estão vendo delas no inventário não é necessariamente o visual que elas têm quando vocês segurarem ela no jogo. Então, teve muita arma que eu reciclei, que eu vendi, porque eu olhava para a arma e falava, não gostei do visual ou não gostei da cor. Só que na hora que você pega a arma, aí, no mundo real, a arma tem outra cor, diferente do que está mostrando ali no template dela, né? E às vezes até o próprio visual, o manejo dela, é muito mais maneiro do que está aparecendo ali pelo ícone. Então hoje, o que, que eu faço? Eu pego uma por uma e vou testando nos slots das armas para ver a cor e ver como é que eu lido com ela. E só depois disso eu decido se eu reciclo ou vendo a arma. Inclusive, parei de vender, porque o dinheiro que você ganha vendendo armas é muito pouco. Vale mais a pena você reciclar e pegar os componentes que você vai receber para poder fazer melhorias nas armas que você gosta, ou mesmo criar armas ou armaduras, né, que você queira. Dá para você ganhar dinheiro fácil em Night City. E as duas maneiras mais fáceis é ou você furta, ou você furta de equipamentos, de antenas e tal. Ou você faz trabalhos. Fazendo trabalhos você ganha dinheiro rápido. Furtando de antenas é um pouquinho mais demorado, porque você tem que encontrar antenas, mas você ganha um dinheirinho bom também. Agora, vendendo armas e vendendo armaduras, eu não vejo muita vantagem. Geralmente o valor é 15 dólares, euro dólares, 30, 20, não vale muito a pena. Se você vender 10 armas, por exemplo, a 15, você vai ganhar 150 euro dólares. 150 não é nada, 150, porra, eu ganho 10 vezes mais do que isso acessando uma antena e hackeando ela. Ou uma vending machine, né? Onde você pode tirar um refrigerante ou um snack, né? Uma comida. Você hackear uma dessas, você ganha mais dinheiro. Um computador que seja, você ganha muito mais dinheiro. Então são duas coisas que na minha nova run, que eu tenho uma run paralela que eu tô com o Street Kid, tá bem no comecinho mesmo. Essa run eu não vou ficar reciclando as armas antes de testá-las na minha mão para ver a cor e ver o manejo dela, e também não vou ficar vendendo as armas, eu vou só ficar reciclando para ter os equipamentos. Claro, reciclar se eu resolver com o Street Kid investir em engenharia, porque com o Street Kid eu decidi que eu vou fazer uma build diferente da minha build do Nomad. O Nomad, o foco é engenharia e trilha rede. Já o meu Street Kid, eu quero focar em armas, em manejo de armas de fogo e possivelmente engenharia, porque o meu rato da corporação vai ser porradeiro. Mas enfim, pessoal, era isso. Um abração e até o próximo vídeo. Just got word that virus is blazing toward the servers like a fucking asteroid. Prim work. Thanks. Closing the gig.